Olá, está a ouvir o podcast Euro Plus. Meu nome é Artur Mariano e eu sou o vosso host neste podcast. Neste podcast falamos sobre investimento imobiliário e todos os assuntos relacionados com este. Bem-vindos a mais um episódio. Olá e muito bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast, novamente com o nosso fiscalista de serviço, Dr. Marco Libório. Meu amigo, é um prazer de novo tê-lo aqui. Muito E obrigado. hoje vamos ter aqui uma conversa outra vez um bocadinho mais aberta, já que vai ser tudo muito espontâneo e vamos aqui, no fundo, falar em cima de coisas que não estão minimamente definidas, não é? Portanto, vamos falar de algumas alterações para o Orçamento de Estado. Ao dia da gravação deste podcast, 27 de outubro de 2021, é precisamente um dia em que podemos ter aqui alguma definição sobre aquilo que possa eventualmente vir. E, portanto, está tudo muito no ar, parecemos quase, diria até, a Grécia e Espanha, que vão em eleições até haver governo. Neste momento estamos É o quase em chamado dia plena. D. E É o hoje é o dia chamado D. dia D. Hoje é o dia D. Hoje é o dia D. Portanto, à hora que estamos a gravar, não sabemos o que é que vai acontecer, sendo que podem acontecer genericamente duas coisas. Ou o orçamento é aprovado ou o orçamento não é aprovado. Pronto. Depois pode-se discutir se achamos que o orçamento é bom, se não é bom, se calhar depois podemos falar um bocadinho sobre isso. Se é bom, no centro, obviamente, na perspectiva de cada um de nós. Obviamente há pessoas, ainda bem que é assim, E que é da nossa democracia audiência em é assim mesmo. particular, não é? Pronto, há pessoas que acham que é bom, ou se calhar há outras que acham que é menos bom, há outras que acham que é péssimo, há outras que acham que é ótimo, portanto, enfim, ótimo por visto ninguém acha, porque senão era aprovado, não é? Portanto, a não ser o próprio PS, que aliás, o próprio PS também se calhar não acha que é ótimo, porque teve que ceder não sei quantas coisas, que afinal não vale a pena e tal. Pronto, enfim. O que é que acontece? E se calhar começando aqui pela parte do imobiliário em si, o que está em cima da mesa, ou seja, o que foi proposto, e mesmo nas negociações estão aqui a ter lugar nos corredores, digamos assim, portanto, essas negociações e aquilo que foi as chamadas cedências à esquerda que foram colocadas em cima da mesa pelo governo não têm nada a ver com o imobiliário, não afetam nada à questão do imobiliário, portanto, são até algumas delas até nem têm a ver com o orçamento, que é assim uma coisa um bocadinho irónica, porque no fundo, andamos a negociar um orçamento, mas afinal não andamos a negociar o orçamento, andamos a negociar outra coisa, ou outras coisas para além do orçamento. Seja lá o que isso for, em termos de bom ou de mau, mas na realidade estamos a utilizar o orçamento, se calhar, como forma de pressão, ou a possível aprovação do orçamento, como forma de pressão para obter outro tipo de ganhos. De ganhos, não diria ganhos, mas de outro tipo de resultados. Estamos a fazer depender a aprovação do orçamento de situações, como a lei laboral, por exemplo, que não têm diretamente nada a ver com a questão do orçamento. Mas pronto, isso é o que é política e, portanto, é o que é. Em termos daquilo que são alterações, quer para o imobiliário, quer até para as empresas e para os investidores em geral, não há na proposta, portanto, vamos assumir aqui o cenário A, isto é assim um É bocadinho tudo divertido de aprovado, não fazer. é? Porque logo às 10 da noite, ou às 11 da noite, ou enfim, ou amanhã, quando nós próprios virmos este vídeo, agora já sabemos o resultado. Isto é um bocado como discutir o jogo antes do resultado, tem mais graça do que no fim, né? No fim, o resultado já foi obtido. E portanto, assim podemos Prognósticos só especular um depois do bocadinho jogo, mais. não é? Agora, Em nós só depois teoria, do jogo. mas nós temos que antecipar aqui um bocadinho, senão isto não Temos tem que graça antecipar. nenhuma, não é? Como Ora, está no dia portanto. C, não é? O dia D à partida será hoje, nós estamos aqui um bocadinho mais atrás, no B ou no Estamos C. um bocadinho atrás, pronto. Ou estamos no dia D, mas de manhã, neste Mas caso só à ainda de tarde. manhã, exatamente. Pronto. A questão é: cenário A, orçamento, que é, se calhar, neste momento, o mais remoto. O orçamento passa. Pronto. O orçamento passa, é aprovado com os votos lá do porteiro e do polícia que está à porta. Eles conseguem arranjar ali uma caldeirada, digamos assim, para aprovar o orçamento e conseguem aprovar e aprovam. Tudo bem, é aprovado. Aquilo que está em cima da mesa. Em termos orçamentais, ou seja, de termos orçamentais dentro do orçamento, mas económico ou financeiro, como quiserem, ou fiscal, não é grande coisa, digamos assim. Não há aqui grandes novidades, não há aqui grandes alterações, há pequenas alterações, coisas de muito pormenor. A nível, por exemplo, do IRC ou do IRS, não se propõem alterações nenhumas de monta. Nomeadamente em relação ao imobiliário, como aconteceu já noutros anos, por exemplo, no AEL, houve uma alteração no Orçamento de Estado, quando se aumentou a questão do coeficiente, por exemplo. Deste ano não há nada disso previsto para o imobiliário. Há uma questão que afeta, de certa forma,
positivamente, diria eu, as empresas e portanto, as pequenas empresas e muitos investidores que têm imobiliários que utilizam empresas, que é a questão do PEC. Embora a questão do PEC, de certa forma, é uma benesse, não diria virtual, mas quer dizer, pouco aderência à realidade, porque o que é que se passa? O PEC, de certa forma, que é um pagamento fiscal por conta, já no ano passado, se a empresa cumprisse com as obrigações fiscais, entregasse tudo direitinho, dentro dos prazos, não sei o quê, já poderia ficar isento, vamos dizer assim, não é bem questão, tecnicamente não é isento, mas pronto, já poderia deixar de fazer essa entrega antecipada de IRC. Portanto, o efeito prático, para dizer o quê? O efeito prático de acabar o PEC em 2022 é pouco. Portanto, na realidade, pelo menos para as empresas que já cumpriam os prazos, é nenhum, porque já não pagavam. Portanto, já. Tirando isso, não há efetivamente grande coisa. Há a atualização dos escalões, IRS também, que se fala que há ali a adição de mais escalões. De certa forma, isso traz mais alguma justiça, tendo em conta que, justiça fiscal, tendo em conta que os escalões são, que a taxa de IRS é progressiva, e portanto isso pode afetar, de certa forma, pode afetar toda a gente, não é? Toda a gente tem rendimentos de IRS, portanto, seja alguém que revende uma casa, seja alguém que tem um salário, seja alguém que tem as duas coisas, que investe em ações, que investe em fundos, que investe em seja onde for, o que for, portanto, tudo o que seja rendimentos. Que possam, ou que sejam obrigados a englobar, ou que por opção se englobem, são afetados por esta questão de mexer nos escalões. Se forem rendimentos, por exemplo, de rendas em que são tributados a 28%, são tributados à parte, digamos assim, mantendo-se essa opção, e para já mantém-se, aí a questão de mexer nos escalões não afeta nada, portanto, não afeta nada. Já, por exemplo, sei lá, categoria B, um AL vai para a categoria B, engloba automaticamente, logo é afetado para a questão dos escalões. Mas o problema dos escalões, é agora uma provocação, digamos assim, o problema dos escalões em Portugal não é o número de escalões. O problema dos escalões em Portugal é o valor de cada escalão. Esse é que é o grande problema, porque na realidade o que acontece é que, comparando com outros países, o limite de cada escalão é muito mais reduzido. Portanto, muito mais rapidamente nós somos milionários em Portugal e estamos a pagar taxas de 40 e tal 50%. Quando temos um rendimento de 50, 60, 70 mil, 80 mil, é tributado logo a taxas elevadíssimas. Os escalões, quer dizer, eu percebo, obviamente grande receita ao Estado, mas o que porventura deveríamos começar a fazer, que era o que faria sentido, na minha opinião, garantindo obviamente algum equilíbrio nas contas públicas, porque isso tem que se garantir, mas a evolução que se devia tentar fazer era começar paulatinamente, não é uma coisa de um ano para o outro, não há aqui nenhuma revolução, que isso não se pode fazer, mas paulatinamente. Ir adaptando o nível de rendimento àquilo que faz sentido e que acontece noutros países, que é o nível de cada escalão é mais alto, e em alguns países, enfim, do meio da Europa e mesmo de nórdicos, então a diferença é gigante, mas pronto, países que se podem comparar mais ou menos connosco, Espanha, Itália, França, enfim, o nível dos escalões é muito mais elevado. O nível no sentido do valor, ou seja, eu, por exemplo, se tiver um rendimento anual de 50 mil euros, pago uma taxa mais baixa em Espanha do que pago aqui. E isso faz muita diferença, ou seja, a taxa que eu estou a pagar para cada valor, eu até posso ter o mesmo número de escalões, mas a questão é que o valor que eu tenho limite em cada escalão é diferente do que é noutros países. E isso, de certa forma, faz com que eu, né, eu até há pouco tempo fazia aí uma. Fazia, já gravei, mas vai ser. Fazia a comparação entre que era o Juan e o José. O José paga muito mais impostos que o Juan e ganha exatamente o mesmo. Portanto, a questão é essa. Isto é um comparativo que até nem é muito realista, porque se o Juan fizer o mesmo que o José, o ordenado do Juan de certeza que é mais elevado que o José. E paga menos. E, portanto, para além disso, quando ele vai à bomba de gasolina pôr combustíveis, ou gasóleo, é o que for, quando for pôr combustível, também está a pagar muito menos. Porque paga menos imposto. Quando ao final do mês paga a luz, a eletricidade lá de casa, também tem um nível de tributação muito inferior. Quando comprar um carro, paga 20 ou 30% de imposto a menos. Portanto, no final do dia ele ganha mais, mas para além de ganhar mais, o efeito é duplo, porque tem muito menos carga sobre aquilo que é o seu rendimento. No final do dia sobra-lhe muito mais dinheiro. Eu até ia brincar e dizia, é muito mais fácil ser espanhol que ser português. Sem dúvida nenhuma. Disso não há dúvida. E isso aplica-se ao investidor imobiliário, como se aplica a um cidadão qualquer.
porque a questão do IRS, mas pronto, só para deixar a isto nota. Já agora, no caso de insistirmos nesta história de escalões, não é? Porque já está provado e retracinho provado que os países da Europa com um único escalão, com uma taxa única de IRS, nos passaram nos últimos anos, não é? Em termos de economia, em termos de PIB, em termos de crescimento, pelo menos um desses três, e está provado que esse sistema, quiçá mais liberal, fomenta a criação de riqueza, não é? Portanto, em insistirmos em escalões, esta história dos escalões está, de facto, estamos muito mal comparados com outros países europeus, não é? Mas agora, eu até percebo a lógica dos escalões. Eu não sou totalmente contra, eu sou relativamente liberal, não sou sequer tão liberal assim. Ou seja, eu até percebo que haja escalões. Não tenho nada contra os escalões, acho que até faz algum sentido que, no caso do rendimento pessoal, por exemplo, no caso das empresas é diferente, mas no caso do rendimento pessoal, haja escalões. E há muitos países da Europa que têm escalões e isso não parece ser esse o problema. Ou o principal problema. Obviamente que o que acontece nesses países. O que eles fizeram, e bem, na perspectiva deles, optaram por estratégias fiscais mais agressivas para atrair pessoas. Basicamente foi o que a gente fez com a estratégia dos residentes não habituais também. Ou seja, estabelecemos uma taxa fixa, nesse caso, por exemplo, de 20%, para determinadas situações, e, portanto, independentemente do rendimento, até posso ter um rendimento de 1 milhão por ano, pago sempre 20%. E o que eles fizeram foi a mesma coisa. Ali só há um escalão, a taxa fixa, acabou. E o que nós. Porventura devíamos de repensar, até porque não temos capacidade de imediato fazer essa mudança tão radical, mas devíamos começar a fazer esse caminho, no sentido de ajustar o nível dos escalões, eventualmente, não, ou seja, não tanto aumentar os escalões, mas eventualmente aumentar o limite de cada escalão, para, no fundo, reduzir a taxa de tributação. Mas isto tem que ser uma coisa, tem que ser um processo, mas temos que começar, porque é assim, eu se for fazer uma viagem. E se estiver a pensar na viagem, para esta vida, se nunca mais arrancar para a viagem, nunca mais vou chegar ao destino. E a questão aqui é, se queremos fazer essa viagem, se queremos ser competitivos em relação a outros países da Europa, e normalmente em relação a esse, ou seja, se não queremos alegremente, entretanto, ocupar o último lugar, porque já o ocupámos e, de certa forma, só não o ocupamos porque, entretanto, entraram outros países de leste, mas que rapidamente nos estão a ultrapassar exatamente essas estratégias mais agressivas de... Nomeadamente do ponto de vista fiscal e de tração de investimento. E, portanto, o que nós estamos a fazer é alegremente estar a subir para o ar. E, portanto, isto não pode correr bem. E se seguirmos uma linha, ou se continuarmos a seguir esta linha, e voltarmos à questão inicial, que era a hipótese do orçamento avançar e de ser aprovado, o que acontece é que nós persistimos nesta linha de redistribuir, redistribuir, redistribuir e não criar riqueza. Portanto, o problema é este. Este é que é o grande problema, na minha perspectiva. Atenção, isto é a minha opinião, só me vincula a mim, portanto, é que nós queremos distribuir, ou o foco é em distribuir, quando na realidade não se cria condições para criar mais riqueza. Ou seja, nós estamos com um crescimento absolutamente anémico neste século. Isto é, quer dizer, é miserável, não há outra palavra que se possa utilizar. Nós não estamos a crescer nada. Agora a questão é, porque este ano aqui estamos a crescer 5%, está bem, mas nós caímos brutalmente o ano passado. É preciso perceber. Eu se caí dentro de um poço para subir o poço, depois aí, pá, acabei de subir 40 metros, tá? Mas caíste 50. Depois não, é preciso perceber isso. Pronto, se não tivesse havido pandemia, não tinha havido crescimento nenhum, ou é um crescimento anémico completamente. Não crescemos. A economia não cresce. Portanto, se não cresce, e se nós continuarmos nesta trajetória de aumentar a despesa corrente do Estado. Vai acontecer a mesma coisa, e eu, enfim, não sou muito velho, mas lembro-me perfeitamente, até porque já trabalhava há algum tempo, o que aconteceu em 2009. E foi exatamente isto. Aumentou-se a despesa corrente, aumentou-se funcionários públicos, nada contra os funcionários públicos, não tenho culpa nenhuma disto, mas aumentou-se a despesa corrente, e depois o que é que aconteceu a seguir? Toda a gente sabe, estourou. Pronto, estourou, bailout, não sei o quê, pois, e aquela coisa toda. Malandros dos alemães, e, enfim, os outros são todos malandros, a culpa nunca é nossa. E isso foi o que foi feito, esse erro já foi cometido. Agora faz-me impressão, e eu já disse isto várias vezes, faz-me um bocado de impressão as pessoas não perceberem isto. Porque é assim, nós fazemos as mesmas coisas, voltarmos a cometer os mesmos erros, vamos ter ao mesmo sítio. E isto faz-me muita impressão. Mas enfim, se calhar sou eu que estou mal, e que estou a ver mal, e que. E este orçamento, o que está em cima da mesa neste momento
se for aprovado, dá essa hipótese, vai nesse caminho. Mais despesa que não é possível retroceder, ou seja, eu não posso reduzir ordenados da função pública, eu não posso reduzir pensões, eu não posso dar dinheiro de pensões e depois tirar outra isso. Não é possível. Portanto, são tudo despesa que eu estou, é despesa que eu estou a adicionar e que depois não consigo voltar atrás. E aquilo que eu pergunto é, se entretanto aqui, isto é fácil, basta, isto não são decisões sequer que estão sob a alçada de qualquer governo português, este ou outro. Basta daqui a um ano, ou daqui a dois, esta história da inflação começar a fazer com que o BCE mude a sua política, ou seja, a Fed diz, agora acabou-se aqui a história do dinheiro barato, vamos aqui aumentar taxas de juros. Se o BCE fizer a mesma coisa e for atrás, aliás, isto ainda é mais grave, ou seja, ainda é mais crítico. Às vezes nem é a questão de fazer, é a perspectiva que os mercados têm de poder vir a acontecer. E isso faz logo com que a questão da dívida portuguesa, que é gigantesca, ou seja, a perspectiva da não compra da dívida portuguesa, por exemplo, pelo BCE, quer dizer, é uma coisa destrutiva para a nossa economia. Nós temos um nível de dívida tão alto que estamos completamente dependentes disto. E, portanto, subimos aqui meia dúzia de questões de juro, ou de percentagem de juro, faz um disparo brutal, porque a dívida é muito grande. E, portanto, basta isto para nós não termos capacidade de fazer nada. E é isto que esta malta parece não perceber. Porquê? Mas voltamos ao mesmo. Meu amigo, distribuir, uma pergunta. Tem que criar, tem que se endividar, não há hipótese. É claro. Estaremos num ponto de... E agora estamos aqui, se calhar, a entrar já em vertentes económicas, mas isto aqui está tudo inteiramente ligado, não é? E eu não sei se teve a oportunidade de ver os últimos vídeos que saíram no canal do YouTube, foram muito de análise política daquilo que foram as autárquicas, e comentei vários comentários específicos que vários candidatos fizeram e tudo mais, e comparei também a direita com a esquerda de uma maneira geral. E eu, se calhar, também não sou assim tão liberal quanto os liberais, mas vejo muito mérito nesta questão da taxa única. A questão é, e tenho este receio, queria saber se o meu amigo já agora concorda com ela, que é, tendo nós este problema, que já o identificámos acho que as pessoas que não conseguem ver nisto um problema é porque não refletem sobre o caso, ou economicamente se calhar não terão a maior competência para refletir sobre o caso, ou é um assunto que não lhes, nem sequer os afeta tanto, porque provavelmente quem poucas oportunidades tem, ou teve, efetivamente reconhece na esquerda se calhar uma forma de ajuda mais premente e é encaminhado a pensar na esquerda, não é? Dessa maneira. Mas a pergunta é, estaremos já num ponto muito tardio para pensarmos num esquema efetivamente sem escalões de IRS, só com uma taxa única? Estaremos num ponto muito tardio ou estaremos até impreparados do ponto de vista cultural para abraçar um sistema desses? No fundo são nós estamos, eu acho duas coisas sobre isso. Primeira questão, algo desse tipo teria que ser bem estruturado e feito de uma forma... Não estou a ver que a gente conseguisse mudar de repente, porque isso nunca seria de repente, mas evoluir para um sistema desses teria sempre que ser, um bocado daquilo que foi a lógica do Zedo não habitual, ser uma coisa específica para determinadas situações muito específicas, e que não abarcasse todas as situações, eventualmente situações como no fundo é o resíduo não habitual, por exemplo, isso aplica-se, pode-se aplicar à categoria A ou à categoria B, dependendo depois de alguns critérios que se têm que cumprir. Isso, por exemplo, permitiu atrair muita gente para Portugal, muita gente que trabalha a partir de Portugal para fora, ou muita gente que regressou até a Portugal, portuguesa, e que regressaram e que acabaram por usufruir dessa situação. Portanto, isso sem dúvida é um benefício. E a questão das pensões não serem até determinada altura tributadas ou serem tributadas a zero, sob determinadas condições, mas que não eram difíceis de cumprir, isso atraiu de facto muita gente para viver em Portugal. Portanto, isso provou, na realidade, que, e até de certa forma, isso tem a ver, que está tudo ligado, não é? Um bocado com o que o Arthur diz, isso tem a ver com o mercado imobiliário. Quantas pessoas dessas, não é? E também a questão do Golden Visa, o Golden Visa é um bocadinho diferente, mas a questão do residente não habitual, quantas pessoas dessas não compraram uma segunda casa em Portugal
E muitas dessas, a maior parte deles, até no residente não habitual, essa é a lógica, vieram viver em Portugal e montaram a sua casa, a sua residência em Portugal. E isso fez com que o mercado imobiliário, em muitas zonas do país, tivesse uma animação, digamos assim, diferente. Atraiu muito investidor e muito dinheiro fresco para Portugal. Isso, por exemplo, alterou de certa forma o perfil em relação há 10 anos atrás e à crise de crédito que deu depois origem a uma crise imobiliária, porque a verdade é que esses imóveis, grande parte deles são comprados sem financiamento ou com níveis de financiamento muito mais reduzidos do que o que acontece com as compras internas e com as famílias portuguesas. Mas isto para dizer o quê? A política fiscal, de facto, tem essa virtualidade. Pode ser utilizada para fomentar investimento, para fomentar a economia, para fomentar o crescimento, que é o que a gente precisa. Isso é de facto que nós precisamos, é crescer. Nós precisamos atrair investimento estrangeiro, porque Portugal é um país muito descapitalizado, as nossas empresas estão muito descapitalizadas, as nossas famílias estão muito descapitalizadas, muito por culpa aqui entre aspas ou sem aspas, muito por culpa da carga fiscal. A carga fiscal tira muito dinheiro à economia, é demasiado dinheiro, é assim, sempre que saem estudos, e vão sempre saindo no âmbito da OCDE, relativamente à carga fiscal, comparativamente a outros países, nós estamos sempre lá em cima. É sempre. Carga fiscal média sobre o trabalho, carga fiscal média sobre os investimentos, sobre as empresas, sobre os negócios, sobre o que for, nós estamos sempre no topo. Estamos sempre ali destacados. Pronto. Sempre. E há pouco tempo vi um estudo, por exemplo, e até fiz uma análise, que entretanto até fiz a análise e depois acabei por não publicar, mas estou a pensar em publicar, que é relativamente à fiscalidade automóvel. Mais uma vez estamos no topo, ou seja, pegava-se ali 3 ou 4 modelos de automóveis que existem nos países que eram analisados e em todos eles praticamente nós estávamos em primeiro, enquanto carga fiscal sobre esse modelo. Portanto, é uma falácia dizer assim, não, a gente só tributa os automóveis mais caros e para os ricos. É mentira, é totalmente mentira. O desgraçado do pobre em proporção paga muito mais impostos que o rico, no caso um carro, por exemplo, que é uma coisa que, bem, disse-se, mas isso é um carro, é um luxo. Quer dizer, a gente não sabe que não é, hoje em dia não é um luxo. Quer dizer, como ter uma casa também não é um luxo, a pessoa precisa de um carro para se deslocar, não pode andar nos transportes públicos, pois pode andar se os transportes públicos responderem. Voltamos ao mesmo, né? Andamos aqui, enfim. Portanto, a política fiscal devia de ser, e podíamos caminhar para aí, para a questão da taxa única, para determinado tipo de como o exemplo do RNH podia ser, do fundo alargado, a outro tipo de profissionais, se calhar, por exemplo, a história de categoria B, né? Pessoas que se querem estabelecer por conta própria, a história do IRS jovem, que enfim, tem algumas limitações, é o que é, mas para fomentar a que as pessoas sejam empreendedoras, por exemplo. Como é que nós fomentamos a que as pessoas criem os seus negócios e sejam empreendedoras e criem riqueza e exportem serviços e produtos, isto e aquilo? Se calhar a maneira mais fácil de fazer isso, ou uma daquelas que era mais eficaz, era exatamente fixar uma taxa, por exemplo, para a categoria B, para alguém que inicia uma atividade. Isso era uma coisa que se calhar podia ser pensada. Não existe. No caso de uma empresa, que é lá, esses exemplos das letónias e das estónias, o que é que eles fazem? A pessoa vai lá, inicia um negócio e aquilo, as taxas de tributação nos primeiros anos é praticamente zero, não se paga quase nada, as taxas é tudo isenta. Pronto. Porquê que não se faz isso cá? A receita, em termos de receita, daquilo que o Estado perde é assim tão significativo? Se calhar não era. Se eu pesar o ganho e a perda, o ganho que a economia teria de dinamismo para aquilo que o Estado perde de receita, se calhar no final do dia, porque se tiver mais empresas, se tiver mais negócios, se tiver mais transações, se tiver tudo isso, o Estado também vai buscar dinheiro de outras formas. Agora, há abertura para isso? Quer dizer, eu acho muito difícil, tendo em conta a linha que tem sido seguida, e mais uma vez, se o orçamento for aprovado, se continuarmos a ter esta solução política, ou não, depois temos outra hipótese, o orçamento não é aprovado, e faz-se eleições, quem é que ganha? Qual é a solução? Vamos cair outra vez no mesmo? Caímos para a direita ou caímos para a esquerda? E será que a direita, depois, pronto, mas isso já são outras questões, será que a direita ou a centro-direita, nomeada do PSD, tem esta visão, vai por aqui? Não sei se vai, também não tenho a certeza, né? Mas não sei se é assim tão diferente do PS. Não estou assim muito certo disso. Portanto, não sei se estão preparados para este arrojo, para esta, que seja faseado, que seja, enfim, que seja uma coisa e uma evolução, mas é um plano, é um objetivo. Temos que estabelecer um plano. E esse plano é crescer. Neste caso, o objetivo é distribuir. E isso está completamente errado. Porque distribuir mais dívida. Mais dívida,
quando chegarmos daqui a 4 ou 5 anos, ou 2 ou 3, dependendo das condições também internacionais, não vamos ter condições de continuar a distribuir. Aliás, o que estamos a distribuir, temos que continuar. Portanto, temos de nos endividar mais. Mas depois, se não houver ninguém para emprestar, ou se quem tiver para emprestar, emprestar mais caro, quer dizer, o custo da dívida torna-se completamente insustentável, não é? E, portanto, mas parece que toda a gente vive o dia-a-dia, a gente vive hoje a pensar em amanhã, pronto, é um bocado esta... Até o próprio governo, quer dizer, não... Aliás, eu nem sei, não sei se o meu amigo sabe, mas qual é que é a estratégia do governo para a aplicação do PRR? Qual é que é a estratégia do governo e o objetivo para o país, provavelmente? Qual é o modelo económico? A gente nem percebe, eu não percebo, sinceramente, não consigo perceber qual é que é o... Anda-se aqui a negociar o dia-a-dia, umas medidas no orçamento, depois é assim uma amálgama de coisas, mas não tem uma linha, não há uma linha. Essa linha, eu acho que agora com as autárquicas também ficou claro. Acho que nas autárquicas também já se pensa ao dia a dia, no máximo pensa-se de 4 em 4 anos, em alguns casos, mas a maior parte dos casos nem a 4 anos se pensa. E depois temos uma visão demasiado local, demasiado limitada, não é? E as pessoas não. E acho que isso também é reflexo do governo que temos, e o governo projeta-se também naquilo que foram estas ideias que eu vi nas autárquicas, que é ninguém pensa ao país a 20, 30 anos, pensam a uma semana, duas, no próximo mês, eventualmente algumas coisas pensadas a 4 anos, mas tirando isso não se pensa. E por isso é que também, se calhar esta ideia de termos isenções em empresas novas e termos taxas únicas de IRC e tudo mais, e de IRS, e tudo mais, lá está, quem é que vai pensar nisto se as coisas estão pensadas a pouquíssimo prazo, não é? Não, não, nem sequer se vão fazer as contas do custo-benefício, e portanto nunca se vai. Mas eu acho que também, e era isso que eu há bocado estava a dizer, Marco, eu acho que as pessoas em Portugal não estão preparadas emocional e cultural, mas isto é uma opinião. O meu amigo pode divergir completamente de mim. Tudo isto é opinião. Claro, na verdade, exatamente. E cada um está aqui a dar a sua, não está a dar as outras. Exatamente. Não é? Portanto, só me vincula a mim, o Arthur só se vincula a si. Exatamente, é nem mais, nem mais. Mas ao falar com as pessoas, noto que, pá, pronto, que as pessoas emocionalmente não estão preparadas para políticas tão liberais como taxas únicas. E cada vez noto mais que, de facto, o português é perito em tentar tirar partido do sistema em vez de ajudar o sistema a crescer e com isso crescer também, não é? Mas acho muito honestamente que se tivéssemos uma taxa única, as pessoas não estariam preparadas para isso, nem estariam preparadas para atuar com base nesse raciocínio. O meu amigo há bocado falou da questão dos englobamentos. Nós recebemos logo um comentário do último podcast: preparem-se, a segunda edição do livro está desatualizada porque o englobamento vem aí. E nós até já admitimos, num governo de esquerda, a tendência provavelmente é que esses rendimentos venham a ser englobados, como de resto já acontece noutros países da Europa, não é? Agora, será que, em primeiro lugar, isso não é verdade? E o meu amigo já diz porque é que não é verdade, concretamente, mas... Será também que um governo de esquerda andava aqui anos a delinear planos para bonificações de taxas em contratos de longo termo, arrendamentos acessíveis, para depois vir dizer, afinal vamos englobar isto tudo e portanto nada interessa para isto? Também seria um bocadinho descuidado, não é? É contraditório, não é? Ou contraditório. A primeira questão, a questão do englobamento. Pronto, a questão do englobamento. Só para os mais desatentos, quer dizer, quem vê este canal já está perfeitamente informado, mas pronto, pode haver uma pessoa ou outra que possa não perceber exatamente o que é. A primeira pessoa, na verdade, estão sempre aqui pessoas novas, não, mas estão sempre aqui porque senão, não é? Portanto, é, nós canal, não fazem ideia do que é que nós dizemos, o que é que nós falamos e como é que nós pensamos. E globalmente, só para explicar, foram muito simples. O IRS tem uma estrutura por categorias, ou seja, eu até costumo dar o exemplo da cómoda com gavetas e do IRC de ser uma arca, digamos assim, ou seja, tenho várias gavetas, várias categorias no IRS, e a questão do igualamento tem a ver com o quê? Se eu tiver rendimentos de mais que uma categoria, imagino que eu tenho salário e tenho rendas, por exemplo. Esse é o exemplo de ficar mais simples. Eu recebo um salário do emprego que tenho e as minhas poupanças invisto e tenho dois ou três apartamentos arrendados e recebo daí renda. Pronto. Qual é a questão aqui? A questão é... O englobar é agarrar nessas rendas e adicioná-las ao salário e a esse bolo, a esse conjunto, eu aplico a taxa de IRS. E aí estou a englobar. O não englobar é tratar cada categoria na sua gaveta, vamos dizer assim. Ou seja,
O rendimento de categoria A, que é o salário, tem que ser englobado com qualquer outro, se houver qualquer outro, e não tenho hipótese, não tenho opção. O caso das rendas é um caso diferente, porque eu aí tenho a opção de tributar, ou de dizer assim, não, eu não quero somar isto àquilo que é os meus rendimentos do salário, e a resposta é, ok, então tens aqui uma taxa de 28%, ou pode ser menor em função da questão de duração dos contratos, mas vamos assumir aqui o exemplo mais simples, que é os 28%, tenho aqui uma taxa de 28% que se aplica ao rendimento líquido do arrendamento, e digo rendimento líquido porque ao valor das rendas podem deduzir algumas despesas, IMI, o condomínio, algumas reparações, enfim. Mas pronto, se eu optar por englobar, as coisas são tributadas à parte, salário de um lado, rendas do outro. Se eu optar por englobar, soma as duas coisas, e é sobre as duas coisas que recai a tal taxa que é progressiva e dos escalões que nós já falámos. Portanto, isto só para clarificar a questão do englobamento. Ou o que é o englobamento? Pronto. Falou-se há 3 anos, salvo erro, 2, 3 anos, na hipótese das rendas passarem a ser englobadas, de ser englobamento obrigatório, ou seja, não ter a opção de tributar aos tais 28 fixos, mas passar a englobar. Como já acontece com outros rendimentos, por exemplo, mais-valia, quando eu revendo uma casa, uma moradia, um terreno, o que for, qualquer tipo de imóvel, quando eu revendo, a não ser que seja a minha residência, minha HPP, habitação permanente, eu estou sujeito, posso estar sujeito a mais-valias, no HPP também posso, mas aí o reinvestimento pode-me evitar. Portanto, noutra situação qualquer, numa segunda casa, numa terceira casa, eu quando tenho uma mais-valia, essa mais-valia é tributada e aí é englobada obrigatoriamente, eu não posso escolher, não, eu não quero englobar, não, e não há hipótese, que tem que englobar e vai somar aos outros rendimentos que eu tiver. Pronto, embora só vá em 50%, mas só. A questão do englobamento das rendas não é verdade, em rigor não está previsto na proposta de orçamento de Estado para 2022, portanto não está em cima da mesa neste momento, nem sequer foi nestas negociações de última hora, pelo menos que eu tenha conhecimento até ao momento em que nós estamos a falar, não foi colocado em cima da mesa essa questão por nenhum dos ex-parceiros ou geringonços, digamos assim, portanto, nem pelo BE, nem pelo PCP, não foi colocada essa hipótese, portanto não é uma hipótese da questão das rendas. Aquilo que se propõe mudar para efeitos de englobamento são investimentos relacionados, até a partir de um determinado valor, são investimentos ou mais-valias obtidas sem investimentos no mercado de capitais e, portanto, e para valores relativamente elevados. Portanto, não afeta nada à questão, nem tem nada a ver com o imobiliário, portanto, a questão da subdivisão estar ou não desatualizada, quer dizer, se qualquer livro que se escreva está sempre desatualizado, porque, quer dizer, se estivermos à espera da atualização... Mas eu tenho uma tarefa bem mais fácil. Eu posso não, mas aí pronto, é um livro mais conceptual, né? É diferente. Exatamente. Mas um livro que fala... Mas também há de estar, O que eu queria dizer com este comentário é que as pessoas também têm que perceber uma coisa. É um esforço grande e um exercício complicado escrever sobre fiscalidade... E porque isso altera quase a vulso, não é? Portanto, às vezes altera. Portanto, nem os próprios fiscais das finanças às vezes sabem de uma circular que chegou onde, quanto mais exatamente. Um livro, pode não é? Ser, agora, não. Isso não nos impediu, e não impediu o meu amigo, de fazer um excelente trabalho e tentar ajudar as pessoas, e aliás, só põe o ónus em nós, não é? Que é estarmos constantemente em cima do acontecimento. Eu não vejo isso como uma dificuldade. Obviamente, na sua edição... Mas para quem possa pensar, ok, não deveriam só escrever de coisas que não alterassem, mesmo que fosse possível esse exercício, estaríamos a retirar valor ao livro e àquilo que é ajudar as pessoas. Pá, temos que jogar com o tempo e isto altera, não é? Mesmo assim. Torna-se, de certa forma, difícil ou quase impossível, porque a questão é esta. O livro não é, não tenta ser... Isso é uma coisa é o livro que eu escrevi, neste caso escrito por mim, que era a primeira edição, que era a segunda... É um livro mais de literacia fiscal e financeira que provavelmente, e de estratégia, digamos assim, fiscal, no sentido de as pessoas perceberem que têm cenários e que podem escolher e perceberem esses cenários, daí a questão dos casos práticos. As pessoas olham para os casos práticos e, de certa forma, revêem-se nesses casos práticos e permite-lhes perceber que têm opções. Essa é que é a questão importante e fundamental, têm opções. E, portanto, obviamente, se há um caso prático que tem uma taxa de 15, vamos supor, e que daqui a um ano a taxa mudou para 17, pronto, então teremos que refazer as contas e cá estaremos para as refazer. E se calhar o cenário A, que era o melhor com 15, passou a ser o pior e agora o B é que é o melhor. Mas o fundamento do processo mental é exatamente o mesmo. É sempre a construção de cenários.
nesta lógica mais financeira barra fiscal de análise, é sempre aquilo que eu vou fazer é qual é a rentabilidade do meu investimento, tendo em conta a opção fiscal que tomo. E se a minha rentabilidade, se a minha rentabilidade financeira, quando eu invisto, se eu tenho uma taxa de retorno de X com esta opção fiscal e daquela opção fiscal tenho um retorno de Y, é isso que eu tenho que fazer. E, obviamente, se houver alterações, e por acaso, eu até falo disso no próprio livro e também na última conversa que tivemos, falámos disso, não há, de facto, alterações de fundo, nem nesta proposta se propõe, se este orçamento avançar, também não estão propostas alterações, enfim, que sejam relevantes, e as que foram, as que, entretanto, entre 19 e 21, em 2019 e 2021, as que foram introduzidas, normalmente no IVA, a questão da alteração do IVA no rendimento comercial, por exemplo, teve uma alteração que é significativa, está lá no livro, está explicado o que é que alterou e está inclusive num caso prático específico dessa matéria. Portanto, diria que é assim a alteração mais significativa. A questão do engolimento, para já, não está em cima da mesa como alteração. Mas ainda que tivesse, eu acho que seria importante nós percebermos, e isso acontece, há um caso prático até especificamente sobre arrendamento nas rendas, é um caso prático específico sobre isso, que permite nós percebermos qual é a diferença entre uma coisa e outra, para que se amanhã houver alteração, nós a partir daquele caso, extrapolando para o nosso caso, conseguimos perceber, olha, já percebi o que é que é melhor ou o que é que é pior para mim se eu englobar ou não englobar. E neste momento tenho a opção. Porventura no futuro poderia não ter, mas para já continua a haver opção. Portanto, não é uma questão, digamos assim. Mas é este o espírito da coisa. O espírito do livro é isto, é explicar, é mostrar como é que o raciocínio tem que ser construído. Cenários. Portanto, vamos por aqui, é assim, se formos por ali, é sabe. No fundo, é dar opções. Eu costumo dizer uma coisa que é, na vida não há nada mais bonito que poder escolher. Poder escolher. Se eu tiver um restaurante, só posso ir àquele. Se eu tiver dois, já posso escolher. Porque eu acho que aquele é melhor que o outro. E já há dois a fazer concorrência. E eu escolho. Se tiver três, melhor ainda. Mais escolha tenho. E que é igual. Que é igual. Ou seja, nós não, o veículo que eu escolho, por exemplo, para fazer os meus investimentos, se eu não tiver literacia nenhuma financeira, nem fiscal, o que é que eu faço? Pumba, mando-me de cabeça. Faço de qualquer maneira. Né? Conversa de café e tal. É, pá, olha, eu compro aqui uns imóveis e começo a arrendar, faço aqui umas coisas. Entretanto, já estou a pagar uma brutalidade. Nem sei muito bem se estou a pagar mais ou menos, porque nem pensei nisso. Pronto. Se eu tiver o conhecimento para fazer opções, então eu faço as minhas contas e chego à conclusão, por exemplo, que se calhar justifica fazer uma empresa para a minha situação. Mas isso, para isso é preciso ter esse conhecimento. Se eu não tiver, eu vou de qualquer maneira. É a conversa de café. Vou porque o Zé Manel me disse, eu comprei uns imóveis e tal, e depois, e pus a arrendar, e estou a ganhar muito dinheiro. E eu faço igual a ele. Nem sei se o Zé Manel fez a melhor opção ou não. Claro. Ora bem, vamos então aqui resumir estas questões que falámos. Portanto, o englobamento, as pessoas podem ficar descansadas, até agora não há nada previsto, não é? Não. Seria também uma incongruência, pelo menos, ser feito já, quando houve um esforço grande, e uma incongruência, uma contradição, quando houve um esforço grande precisamente para criar bonificações naquilo que é a taxa de IRS, a taxa especial de IRS, não é? E, portanto, à partida, não antevemos, e não há informação, quer dizer, antevermos ou não, isso é meramente opinatório, mas neste momento não há. Neste dia, né? Ainda para mais, de quando estamos aqui no meio da... Sim, mas não se antevê, não se prevê que haja alterações nesse dia. Não. Pronto, o que eu acho que é uma boa notícia, porque, de facto, acho que temos pessoas que nos seguem que estão a tirar partido das taxas especiais da categoria F e bem, e acho que até é uma medida que faz sentido esta história dos contratos de longo. Faz sentido, quer dizer, tem algum sentido, não, algum mérito. Só não faz sentido uma coisa, já agora que estamos a falar nisso. Eu acho que há mais do que uma, mas vamos, força. Pronto, mas há uma que não faz sentido, na minha perspectiva, mais uma vez, opinativa só. Há uma que não faz sentido. Vamos supor, e eu explico isto rapidamente, vamos supor que o Arthur tem 10 imóveis arrendados. Ou tem um, é simplificado, tem um imóvel arrendado. E eu tenho outro. Mas usamos um veículo diferente. Eu tenho uma empresa e o Arthur faz isso a título pessoal. E fazemos dois contratos com a mesma duração, habitacional, isto estamos a falar só de habitacional e tudo igual. Pronto, são duas frações do mesmo prédio, só que eu, aquela fração, tenho numa empresa e o meu amigo tem a título pessoal e arrendamos os dois no mesmo piso, tudo igual. Qual é que é a diferença? A lei prevê uma redução de taxa relativamente à duração do contrato para si,
está a ser tributado no IRS, não prevê a mesma redução de taxa para mim que estou a fazê-lo através de uma empresa. É. Isto não me faz sentido nenhum. Então, a mim não também não. Sentido. Isso aí também não me faz sentido nenhum. E ainda mais, o meu amigo nesse caso ainda vai pagar a IMI. Pois, também não. Tenho isso. Eu não. Também tenho. Eu não, quer dizer, à partida não. Um imóvel... Sim, um imóvel, eu sei que fosse passa... um imóvel de 1 milhão de euros, não é? Aí sim, de luxo. Sim, portanto, mas é verdade. Que é de luxo, não tem luxo nenhum. Portanto, as empresas, efetivamente, as empresas, efetivamente, ficam duplamente penalizadas. Mas não, eu não entendo, juro que não entendo, quando o governo lança, e isto eu acho que é, não é nada de má fé nem nada do género, mas acho que é falta de competência. Não, não lhe vou chamar incompetência, também para não ferir nenhuma suscetibilidade, mas acho que é falta ideologia, de competência. Se calhar também. Não, mas nem, é que nem do ponto de vista ideológico. Do ponto de vista ideológico, o que eles querem é, ou que esta medida veio fazer, e aí até lhe reconheço algum mérito, tem uma série de desvantagens que eu já vou enunciar, mas esta medida veio assegurar que as pessoas podem ali ter, ou assegurar, não, mas maximizar as possibilidades de alguém, de facto, olhar para o arrendamento como uma coisa para a vida. Faz todo sentido na nossa cultura, no nosso país, seja a pessoa desfavorecida ou não, seja a família desfavorecida ou não, estimular o contrato de arrendamento no longo termo. Faz todo sentido nesse prisma. Mas faz todo sentido o veículo fiscal que se usa é indiferente disso. Portanto, a ideologia está lá, faltou a competência para dizer esta ideologia que faz sentido e que até a direita reconhece, porque foi criada pela esquerda, não é? Faz sentido em qualquer veículo. Ora, mas faz sentido para o imóvel e para o inquilino. Claro, não, é, não tem a ver com o veículo que o investidor exatamente, usa. Exatamente, o veículo tem que ser uma coisa totalmente independente. Agora, o veículo é o investidor que estuda e que decide qual é que é o veículo mais razoável. Até às vezes nem é por motivos fiscais, até é por motivos jurídicos. Não é? Operacionais. Sequer, jurídicos, e operacionais. Portanto, de património, se temos uma crise de habitação em Portugal, se isto é uma medida que vem estimular o contrato de arrendamento e dizer... E, aliás, é uma medida pouco comum na esquerda, que, de facto, se juntou aí a componente social muito forte, porque a esquerda baixar impostos não é o mais normal, vamos ser claros. Se isso faz sentido, portanto, não faz nesta questão de empresa. E eu não compreendo, honestamente, como é que é possível ainda não ter ninguém se ter passado, perdoem-me o termo, e ter dito isto tem que haver também para empresas, não é? Porque ideologicamente é indiferente se é um particular ou uma empresa a contribuir para a falta de habitação em Portugal. E pode ser ainda mais pernicioso. Pode ser ainda mais pernicioso. Então, não pode ir para além, a perversidade ainda pode ser maior. Imagine que eu nessa empresa só tenho esse imóvel arrendado. Não tenho mais nada. O que é que vai acontecer? Transparência fiscal. Ou seja, eu vou ser tributado no IRS, isto comparando com o Arthur tem a sua taxazinha especial... Certo. Que é mais reduzida. E eu vou levar com uma taxa de englobamento, porque aquilo vai-me cair numa categoria B, e, portanto, no final do dia, também estou a pagar IRS, mas uma taxa completamente diferente para a mesma coisa. Nem me estava a lembrar desse caso. Isso ainda poderia ser, ainda poderia ser o esquema. E nós vamos às finanças e dizemos, mas repare, mas este contrato é de 20 anos. Eu quero lá saber, meu caro. Quero lá saber. Ainda pode ser de 50. Até pode ser de 50. Agora, relativamente, portanto, eu agora o Luís introduziu aí um aspecto que me fez pensar e de facto faz todo sentido, e eu ia dizer, portanto, mais desvantagens seria da empresa, era isso? Meu amigo, como host deste podcast, por favor, elucide o seu comentário. Não, neste caso, Não, mas eu não, disse que o meu amigo viu uma desvantagem, que é a questão da empresa, não é? Portanto, uma desvantagem nesta questão das taxas especiais. Eu acho que mais que uma desvantagem é uma injustiça. Certo, mas eu disse assim, mas eu vejo mais, não foi? E eu ia enunciar mais desvantagens. Seria isso? Talvez. Isso eu não sei. Talvez. Aí o momento está aí a usar o software para ver o que é que eu estou a pensar. Eu pensei que já tivesse. Ora bem, e para não incorrer. Esta é uma injustiça clara, sem dúvida nenhuma. Não, essa apesar da medida ser boa, a medida. Vamos lá pôr as questões desta maneira. Não havendo medida, era melhor? Não, a medida é boa. Ah, mas eu já sei o que é que ia dizer, pronto, já está aí mais desvantagens. Obrigado por entreter aqui o público enquanto eu estava a pensar. Estive aqui a encher chouriço um bocadinho. Exato, encheu um bocadinho de chouriço só para eu. Muito obrigado. Mas ao menos as pessoas veem que também não há edição nenhuma, não é? E que isto é mesmo espontâneo. E assim é que se de facto se vê as opiniões das pessoas e se discute. Ora, eu acho que outra desvantagem é os contratos de longo termo, e isto agora já é mais na ótica de investidor. Na ótica de investidor e até de inquilino, mas extravasa um bocadinho aquilo que é a lógica fiscal. Um contrato de longo termo, a 20 anos, está muito majorado naquilo que pode ser o seu aumento.
Porque o aumento legalmente está indexado àquilo que sai no Diário da República, que por sua vez é baseado na inflação e tudo mais. Mas não podemos ir além disso. Uhum. Ora, um contrato de longo termo, aquilo que acontece é que se o mercado muda muito para cima, agora vamos falar dos dois casos, o mercado muda muito para cima, o que quer dizer as rendas disparam. O senhorio não pode cobrar mais renda. Okay? E agora diremos, mas ideologicamente esta medida está a cumprir o seu propósito, que é dar a casa à pessoa, precisamente se calhar isso era uma pessoa da estabilidade, e se calhar era uma pessoa desfavorecida, se tivesse que ir ao mercado nem teria possibilidades porque a renda subiu muito e o salário dessa pessoa não subiu. Está bem, mas será ideologicamente questionável se... Só um parênteses, Artur, só um parênteses. Essa é outra perversidade, digamos assim. É que isso, não é, isso é para qualquer pessoa. Eu sei, se tiver, fizer um contrato de arrendamento de 5 mil euros por mês, também é uma coisa, quer dizer, na prática, se isso é para pessoas mais desfavorecidas, ou supostamente, devia de haver um limite, que também de... acho que faria algum sentido, mas não, isso é para qualquer pessoa. É, mas eu tenho muito problema com os limites. Eu prefiro, assim, exceções, porque será sempre a exceção, porque eu com limites, epá, esta história de nós estarmos num capitalismo que é truncado, deixa de ser capitalismo. Mas o que eu quero dizer é... Se me dessem a trocar, tens assim, claro, vamos ter um limite, mas também damos às empresas. É para eu preferir. Achava mais justo. Não, se a questão é colocar um limite para se poder dar às empresas, completamente de acordo. Mas essa questão, para mim, dar às empresas era independente de limite. Tinha que estar não, obviamente. E aliás, pronto, novamente aí pode ser um bocadinho perverso de obrigar as pessoas a pagar mais impostos. Epá, não constitui uma empresa. Invistam a título pessoal, que têm aqui algumas vantagens. Ah, mas fiscalmente, não, mas isso fiscalmente não interessa, só os impostos nós vamos receber, portanto, esteja lá. Agora, o mercado pode mudar para cima e para baixo, e vincular uma pessoa com uma lei tão restritiva como a nossa na flexibilidade das rendas pode ser pejorativo. E agora, tanto para o investidor como para o inquilino. Investidor barra senhorio, não é? E agora poderíamos perguntar, está bem, mas ideologicamente isto não cumpre aquilo a que se propõe? Sim, mas também poderíamos perguntar, e depois aqui se calhar voltamos aqui numa barreira, numa discussão ideológica, que é, mas a criação de riqueza afinal é bom ou mal? Que nós temos que perceber uma coisa, essa que é a pergunta. Essa é a pergunta que normalmente a esquerda não gosta de ouvir. Essa que é a pergunta. Essa que é a pergunta. E para mim é muito bom criar riqueza. Aliás, eu tenho dois mantras financeiros ou económicos na vida. Primeiro, gosto que toda a gente, que seja séria, trabalhadora e honesta, que sejam todos muito ricos. Isso é aquilo que eu desejo a toda a gente. E gosto de ajudar as pessoas a alcançar património, a constituir património, desde que o façam de uma maneira ética, íntegra e trabalhadora. Acho que quem não quer fazer nada tem algum problema quanto a isso, mas se calhar nem é julgável. Eu simplesmente cresci num ambiente em que trabalhar muito é bom. Okay? Isso também tem naturalmente prejuízo muitas vezes. Mas eu cresci assim, portanto, foi que me ensinaram e com certeza quem me ensinou só fez o melhor que sabia. E depois, portanto, esse é um dos mantras. O outro mantra, de facto, é o valor acrescentado e a criação de riqueza nunca é demais. E todos, mais cedo ou mais tarde, vamos beneficiar dela. Não é? Eu, por exemplo, beneficio do... Aqui até um caso, se calhar, muito pouco aplicável a Portugal, porque tem muitos defeitos. Mas, por exemplo, um norte-americano que tem e um estadunidense em particular, que tem um salário baixíssimo, beneficiou da Amazon ter explodido. Porquê? Porque a Amazon permite hoje em dia a essa pessoa ter produtos a muito mais baixo preço que aquilo que era antes. Nós temos um caso de uma empresa de suplementos em Portugal, como eles não nos patrocinam, não vou dizer o nome, aconteceu exatamente a mesma coisa. E outra coisa, depois a criação de riqueza leva à criação de postos de trabalho, a criação de mais possibilidades, de mais poder de compra, mais tudo. Para mim a criação de riqueza faz todo sentido. Agora... A criação de riqueza privada, porque privada, o Estado... Claro. Mas pronto, eu ia computar, deixa-me só computar, meu amigo, que é... É importante as pessoas perceberem-se... Porque há muita gente com quem eu falo que parece que não sabem isto. O Estado só tem uma forma de se financiar. Nós podemos ter múltiplas fontes de rendimento. O meu amigo tem uma empresa espetacular, altamente lucrativa e tudo mais, com certeza... Não vamos aqui entrar nos números, porque seria uma vergonha para mim, não, por exemplo. Um escândalo até. E, além disso, nem vamos falar de mais nada, o meu amigo recebe royalties de um livro que escreveu. Porreiro, trabalhou para isso, de forma honesta e íntegra, e fez um trabalho espetacular, merece ser ressarcido. Tem duas já aí fontes de rendimento, nem vamos falar de mais nada.
O Estado só tem uma. Impostos. Não há outra forma. O Estado não inventa dinheiro. Ele, se for imprimir dinheiro, tem... No fundo, a receita vem sempre do mesmo lado. É impostos. E, portanto, quanto mais riqueza houver, mais impostos há a cobrar, de uma maneira geral. Logo, mais a sociedade tem. Agora, eu percebo que ideologicamente, quer dizer, se tivéssemos aqui uma pessoa do PCP, estaria, e legitimamente, quer dizer, eu penso assim como outra pessoa tem o direito de pensar ao contrário, não é? Mas estes são os meus mantras e aquilo em que eu acredito. Portanto, tudo aquilo que seja limites ao sistema capitalista, acho mal. Por exemplo, se impedissem, e é uma discussão que tem vindo à baila ultimamente, a Amazon deve deixar de poder crescer mais, porque já se está a tornar perigoso para muita gente que cresça mais, já tem muito monopólio, já tem isto, já tem aquilo. Epá, se impedirem a Amazon de crescer, o que é que o Jeff Bezos vai fazer? Vai dizer assim, meus caros, eu nem tenho interesse em... O que o move, provavelmente, é continuar a crescer aquilo. Ora, se o barram disso, se o privam disso, eles se calhar até fazem um downsize muito grande da operação, despede uma série de pessoas, quer dizer, não há benefício nenhum. Agora, os mercados têm que ser regulados, que é outra coisa, mas truncados. E esse é que é o papel do Estado. É o papel verdadeiro do Estado, não é? Regular e ter a certeza. Regular. Que as pessoas... É o árbitro. O problema é quando o árbitro se quer meter no jogo. Ora, nem mais. Mas aqui poderíamos aqui cair numa discussão ideológica que há quem genuinamente acredite que o melhor para Portugal era o árbitro até ser dono do jogo todo, não é? E não jogar mais ninguém. Também há. Portanto... Não, mas esse modelo é interessante porque deu um resultadão na União Soviética, em Cuba... E está lá, na Venezuela e tudo mais. Portanto... Venezuela, esse modelo... Mas também há pessoas que dizem... Eu sou amigo, isso nem sequer é uma opinião. É, claro. É factual. Mas depois é as pessoas vêm e dizem, não, mas isso são, tem variáveis diferentes, tem coisas diferentes, pois, aqui claro, seria claro, diferente, claro, porque nós somos povo espetacularmente diferente. Ah, e verdadeiramente é assim. Nós somos a última Coca-Cola do deserto, portanto, claro. Aqui... O modelo de economia planificada, todos são iguais e não há cá iniciativa privada para ninguém, e a resultar, ficava tudo rico. Quer dizer, eu li o livro da Utopia, depois deu, leia, já li há muitos anos, do Thomas More, e aquilo, a gente lê aquilo, depois deu origem às teorias do Engel e do Não pode ter sido há muitos anos, porque o meu amigo com 30 anos, quer dizer, no máximo só pode ter lido para aí há 20, não é? Não, 30 ler, anos portanto, já tive há algum tempo. Já estão já, feitos, não já? Já foi, já estou feito. O amigo tem 30 já li, feitos, mas... não estou a mentir. Não, estou feito. Isso, estou e feito. Eu também os tenho feito. Entretanto, estou feito os outros 30. Pronto, já não falta tudo, já só falta 16 para fazer outros 30. E aquilo, nós lemos aquilo, eu lembro de ler aquilo quando era miúdo, pá, com 13 ou 14 anos, e lemos aquilo e de facto aquilo é porreiro, pá, a gente lê e tal, é pá, realmente e tal, acabou-se as desigualdades e agora é tudo, toda a gente tem as mesmas condições e as mesmas coisas. Isso é tudo muito giro se o ser humano fosse igual. Mas o ser humano não é igual. Há seres humanos que querem, porque querem, que são mais ambiciosos, e o ser ambicioso não é mau, acho eu, pelo menos. O ser ambicioso no sentido de querer desenvolver coisas e projetos, e criar e pôr ideias, e implementar ideias, e negócios, e investimentos, e coisas desse tipo. E há seres humanos que não querem, e que preferem ter o trabalhinho certinho, ter o seu ordenado certinho, e não está mal. Tem que haver gente para tudo. Eu acho que isso não tem, não há aqui qualquer tipo de não estou aqui a depreciar uns e a apreciar outros. Está tudo bem. Agora, temos ou devemos ter um sistema que, né, como dizia o Churchill, a democracia é o pior dos sistemas, mas todos os outros são piores ainda. Portanto, a questão é esta. E esses regimes não funcionam em democracia. É que dá a ideia. E o capitalismo tem imensas falhas, vamos já dizer isto. O capitalismo tem imensas falhas. Tal como os outros sistemas. Mas é o menos mau, não é? Ou pelo menos... É o menos mau, é perfeito. É claro que não é perfeito. Aliás, tem-se provado que a história dos bancos é um escândalo absoluto em Portugal, então é uma vergonha. Mas isso tem tanto a ver com o capitalismo puro e duro. Tem a ver com outras coisas. Estamos a falar do regulador, não é? E o regulador... Exatamente. Tem a ver com outras coisas que nós podemos falar no outro... E até da natureza humana. Nós, a nossa natureza nunca nos vai permitir... Ou seja, não vamos inventar um sistema perfeito para nós próprios, que somos imperfeitos, e vai tudo funcionar perfeitamente. Nós não somos perfeitos, não conseguimos sequer criar um sistema perfeito. Não, porque a perfeição em si, repare, por exemplo, nisto, é um, enfim, isto, as conversas é com mais azeitonas, não é? Mas a perfeição, o sistema, por exemplo, vamos para os países nórdicos, eles têm um sistema social do mais perfeito que existe, e tem das taxas de suicídio mais altas do mundo, quer dizer, então, mas se aquilo é tão bom, porque é que os gajos se suicidam, não é? Vamos para os índices de felicidade, não é? dos países do mundo, e vemos, por exemplo, o Brasil tem um índice de felicidade brutal. Os brasileiros são felizes.
E a gente olha para o sistema brasileiro, não é propriamente um exemplo em termos de igualdade, de oportunidades, de riqueza global das pessoas. Há uma decalagem enorme, há um gap enorme entre classes sociais. E, portanto, para dizer o quê? A questão da perfeição e do sistema perfeito já se percebeu que não funciona. As pessoas, depois o que dá, né? eu vou sempre buscar este exemplo um bocado caricaturado, mas é assim, eu nunca vi ninguém de Miami a fugir para Cuba. Não me lembro de haver algum relato de haver barcos de pessoas a transportar, venham a fugir de Miami para ir para Cuba. Nunca ouvi falar disso. Mas porquê é que as pessoas fogem daquilo? Se aquilo fosse bom, as pessoas ficavam lá. Mas atenção, ó meu amigo, aí também em abono da verdade temos que ser francos, que é assim, se Cuba estivesse mais próxima de Portugal, veríamos muitos portugueses a ir para Cuba. Porque não o sei, PCP não sei, tem mais não sei, ou menos... Não sei, quantos não militantes sei. É que tem o PCP, por falar nisso? Não sei, não faço ideia. Portanto, algumas pessoas, acho eu, poderiam aproveitar e fazer o sentido inverso. Mas eu não sei se isso aconteceria, okay. Porque... Naturalmente eu estou a brincar, mas a verdade é que há quem se identifique mais com o sistema capitalista, e portanto, se calhar, pode experimentar. Não, aliás, mas o bom desagrado é isso, pode-se comprar um bilhete. Mas a diferença, é mas existe aqui uma diferença muito grande. Há uma diferença muito grande, que é, isto é política, mas é giro discutir estas coisas. E eu vejo pouca discussão deste tipo, mesmo na televisão, vejo depois confronto neste tipo, que é, no sistema que nós temos, é possível haver comunistas e haver bloquistas e haver trotskistas e haver tudo e mais alguma coisa. Extrema-direita, que quer dizer, extrema-direita, pronto, é uma direita um bocadinho radical, com Chega, não sei o quê. Pronto, e com posições que eu não concordo absolutamente nada, pronto, eu, só para ficar claro, eu sou de direita, mas não daquela direita, não tenho nada a ver com aquela malta. Pronto, graças a Deus. Mas a questão é, neste regime, pode haver todos. No regime que eles defendem, não pode haver nenhum. As pessoas têm que ter memória. É isso que é preciso ser dito. No regime que é defendido para aquelas pessoas, não há democracia. Não há. Ponto. Agora podem-me dizer, isso não é bem assim, agora, e não sei o quê. Mas a verdade é esta, quer dizer. Esta é que é a verdade. Pelo menos é a minha. Se calhar não será a verdade de outras pessoas. Mas esta é que é a questão. É que em Cuba quantos partidos haviam? Não sei. No PCP, por exemplo... Não é? Um, provavelmente. Na União Soviética, quantos partidos haviam? Quer dizer, em Cuba ainda há. Na União Soviética, quer dizer, aquilo mudou para a Rússia, também mudou pouco. Mudou a bandeira e pouco mais, porque aquilo basicamente é controlado pelas mesmas pessoas. Mas a questão é, eu gostava de saber quantos votos, porque nunca soube isso, nunca fui informado, também não é uma matéria que eu ando ali a esmiuçar, mas eu, por exemplo, sei que o líder do PSD vai ao Congresso, tem determinado número de votos e ganha ou perde. E a mesma coisa acontece com o líder do PS, e a mesma coisa acontece com o líder do CDS, com o líder do Ensino Liberal, eventualmente com o do Chega, não sei, até do Bloco. No PCP, quantos votos teve dos militantes, das pessoas do partido, quantos votos é que elegeram o Comitê Central e quantos votos é que elegeram o líder do partido? Nunca fui informado disso. Nunca, o Partido Democrata, nunca, não sei, quantos votos é que teve. É? Concorreu contra quem? Quando é que houve duas pessoas a concorrerem ao partido? Mas isso é que é uma democracia, dois ou três a concorrerem e depois há aquele gajo. Também podia ser uma democracia não haver efetivamente candidatos que se perfilassem, não é? Mas ali acontece sempre. Mas é curioso, de facto, essas coisas. Meu amigo, estamos aqui já no final e já estamos, agora continuamos aqui um bocadinho off the record, se for necessário. E porque já vamos, as pessoas já aqui levaram. Isso, eu nunca mais me calo, né? Não é nesse sentido que eu estou a terminar este episódio, porque isto poderia ser, aliás, o algoritmo do YouTube, pelo que me disseram agora, até valoriza conteúdo longo e vários temas e não sei quanto. Portanto, então se valoriza conteúdo longo, isso podemos ter aqui conversa para um dia inteiro. Mas mais vale segmentarmos para um outro episódio. Claro, claro. Não é? E, portanto, queria dizer uma coisa muito, muito honestamente à audiência, que era perguntas para os próximos podcasts, coloquem abaixo questões específicas para nós respondermos. Agora, não convém colocarem aquelas questões de devo criar uma empresa no meu caso, porque isso é tão... um para um, tão genérico, tão lá. Agora, se tiverem estas questões, como por exemplo levantaram no Facebook, em que claramente falaram da questão do englobamento e até à data não há qualquer... eu esqueço-me, estou sempre a olhar para o monitor, tenho que olhar para a câmara.
em que claramente não há qualquer indício de englobamento para já dos rendimentos prediais em categoria F, coloquem, e se alguém quiser fazer uma petição para termos taxas, bonificações de taxas em, equivalentes à categoria F em sede IRC, por favor coloquem aqui abaixo que eu e o Dr. Marco de certeza que assinamos. E portanto, perguntas para os próximos episódios coloquem abaixo. Meu amigo, palavras finais? Não, antes de mais agradecer a quem se der ao trabalho de assistir esta conversa. Isto é uma conversa que nós, enfim, não houve aqui grande planeamento, e eu acho que assim até acaba por ser mais interessante. Quando há temas, enfim, falámos aqui da parte do orçamento, está agora quente. Vamos ver. Eu acho que de facto isso temos que prometer já à audiência, não é, meu amigo? Portanto, depois do orçamento está tudo definido, voltamos e vemos estas questões todas uma por uma, não é? Em vez de fazermos claro, um vídeo, aliás, está a pensar a fazer um vídeo como nos últimos anos tenho feito, em vez de fazer isso, discutimos aqui em sede de podcast. Está combinado, está, já fica ao compromisso. Tragam mais perguntas se tiverem. Muito obrigado, meu amigo, por este trabalho todo, daqui vir debater comigo. E um abraço. Um abraço, obrigado. Até à próxima. Um abraço a todos, obrigado.